Bom, galerinha, sejam bem-vindos a mais um episódio. E hoje, galera, se você já deixou o like, você é um membro aqui da vila, hein? Se você não deixou, você não é, viu? Então deixa o seu like pra se tornar um dos membros, porque eu vou estar colocando várias pessoas aqui na vila, porque vai acontecer uma coisa muito legal, galera. Vai ter meio que um salto temporal nos próximos episódios, então fiquem ligados que vai estar bem legal. E bom, hoje saiu um vídeo às 6h30, por aí mais ou menos, de Boruto, do meu pai, que infelizmente ele não está mais entre nós, galerinha. Então corre aí no canal conferir. E às 8h10, galerinha, saiu uma série nova de Nanatsu no Taizai. Então se você perdeu a série ou não chegou a notificação pra você, corre aí no canal e confere essa série, porque ela tá muito épica, sério. Tá muito legal mesmo, então confere, porque lá é o filho do Meliodas e da Elizabeth, meu. E você não pode perder se você gosta de Nanatsu no Taizai, beleza? Deixa aí, agora fiquem com o vídeo, tá bastante legal, falhou! Ai, eu já tô aqui faz muito tempo. Eu fui arrumar essa jaula e fiquei preso aqui dentro. Tem que ter uma maneira de sair, tem que ter uma maneira. Que? Essa voz é do meu avô. Vovô! Saruto, onde é que você tá? Aqui dentro! Como é que você foi parar aí? Quem te botou aí? Momoshiki? Não, é uma longa história. Tá, vou te trazer. 3, 2, 1 e vem! Nossa senhora, vovô, eu tava ali dentro faz quase 15 horas! Meu Deus! Ai, por que que você não... Por que você foi mexer aí, Saruto? Eu fui mexer pra arrumar a jaula e acabei preso lá dentro. Mas por que você tá tão triste, vovô? Aconteceu uma coisa. Que coisa? Seu pai não vai lá no hospital, por favor, tá? Por que? O que aconteceu? Ele tirou a besta dentro dele. O meu pai tirou a besta? Em troca da salvação das crianças. O que eu tenho que ir lá ver? Não, vovô. Eu tenho que ver meu pai, é meu pai! Naruto, para. Mas para. É meu pai, vovô! Não. Mas eu quero ir lá! Não vem, não faz isso, Saruto. Tá, mas você sabia que acontece quando um Jinchuriki tem a besta retirada, né? Eu sei, eu tô tentando me segurar aqui. Ai, eu já sei, vovô, eu tenho uma ideia. O quê? Usa aquele jutsu lá de trocar a vida. Troca a minha vida pela do meu pai. Não! Por que não? Nossa, o que que é isso, Saruto? Ué, melhor o meu pai na vida do que eu! Não, Saruto! Mas e o meu pai, vovô? Olá, vocês estão me ouvindo? Essa voz... Momoshiki! Momoshiki, é você, é? Ai, que você está fazendo? Que você quer falar com a gente? Eu tô na mente de vocês, vocês não sabem, mas eu tô muito mais poderoso do que antes, graças ao Boruto. Manda um obrigado pra ele, tá, Sasuke e Saruto? Tá? Eu vou acabar com você! Eu tô falando sério, eu vou acabar com você! É bom eu não te ver na minha frente, senão eu vou... Relaxa, calma. Vai demorar ainda pra eu voltar pra ir de novo. É bom que vocês aproveitem suas vidas, por enquanto suas vidas imortais. Adeus pra vocês, até algum dia. Que raiva! Até algum dia. O que ele quis dizer com isso? Eu acho que ele vai ficar um tempo sem vir até a gente, vovô. Porque ele já quis o que ele queria. Acho que ele vai conquistar outros mundos, acho, agora. Ai, a gente vai ter que treinar muito, vovô. Mas muito mesmo, pra ficar mais forte do que ele. Pra derrotar ele de uma vez por todas, tá me ouvindo? Eu ia falar isso pra você agora. Eu vou intensificar seu treinamento em muito. Muitas vezes. Ai, tá. Tudo bem. Porque se meu pai, a gente não conseguir trazer meu pai de volta, a gente vai ter que vingar ele, vovô. A gente não pode deixar isso barato. Tudo bem. Eu vou confiar em você que você também vai unir todas as suas forças pra conseguir derrotar ele também, né? Eu vou fazer isso, vovô. Eu vou usar todas as minhas forças. Todas mesmo. Tá. Mas enquanto eu estava vindo pra cá, olha o que eu achei. Tinha isso aqui pra você, ó. Aonde você encontrou isso? No correio. Você ainda tá desbilhotando as minhas coisas? Olha o tempo que a gente tá vendo. Eu tenho que ver o que tá acontecendo.
Ai, vovô, você, privacidade não existe nessa vila aqui, né? Ai, ai, deixa eu dar uma olhada. Oi, meu amor, estou voltando pra vila e espero que nosso casamento esteja pronto. Quero me casar semana que vem e volto hoje mais tarde, assinado Mi. Quem que falou isso? A Mi! Como casar? Você é tão pequeno. É, mas ela... Ai, meu Deus, viu? Mas... Essas brincadeiras de criança. Mas... Pensando por um lado, eu acho que... eu acho que eu vou realmente casar com ela, vovô. Só se for no futuro, né? Por que no futuro? Porque hoje, olha a idade de vocês, não pode, isso é proibido aqui. Vovô, você sabe que a gente pode casar com a idade que a gente quiser, né? Ai, meu Deus do céu, mas não agora, Saruto. Mas... Olha a responsabilidade, a gente tá no meio de uma guerra. E é por isso mesmo que eu acho que eu vou casar com ela agora, vovô. Você, sério, isso mesmo? Você não sabe, né, mas quando eu tava na Vila da Pedra, vovô, eu vi meio que o meu filho. Hã? É, eu vi ele, o meu filho do futuro, e lá... Ele falava algumas coisas pra mim, falava que eu não existia mais no tempo dele, sabe? Várias coisas aconteceu e eu quero ter o prazer de ver ele, sabe? De presenciar a vida dele. Eu não quero... Mas eu acho que você ainda é muito imaturo, eu acho que você tem que crescer muito mais ainda pra ter algum filho ou algum casamento. Você acha que eu sou imaturo ainda? Muito. O que que é maturo pra você, então? Maduro é alguém que sabe, faz as coisas direitos e com um pensamento bom e também vê as ações e as consequências dos seus atos. Ai, você acha que eu não faço nada disso? Você fez um pouco esses dias, mas parece que esses dias pra cá? Não. Tá. Mas eu acho que a minha decisão tá tomada, vovô. Tá bom, então. Você faz o que você quiser. Mas... Claro. Ai, você vai ficar bravo comigo agora? Eu tô num momento crítico e você vem falar disso pra mim? Tá, tá bom, eu vou te ajudar a encontrar alguma coisa então pra trazer meu pai de volta, vai? Ah, ainda bem, né? Tá, vamos lá então, vovô. Ai, eu e meu avô não achamos nada ainda. Ai, papai, eu vou conseguir salvar você. Pode ficar tranquilo, que eu e meu avô vamos dar... Ai, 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 que é isso? Ai, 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 Mi! Você! O que foi? Poxa, cadê? Cadê o quê? As coisas pra gente fazer. Você quer fazer agora já o casamento? Sim. Mas, ai, como que eu posso olhar pra ela? Você quer fazer agora mesmo? Você não acha que a gente é meio novo? Ah, vai falar que você quer ter filho novo também. Não, né? Ah, pelo jeito que você tá querendo ter sim. Eu quero que você prepare. Mas por que você quer tanto isso? Você... Aqui, eu gosto de você. Ah, eu também, mas... A gente é muito novinho ainda, você não acha? É, eu acho que você tem razão. Bom, Mi, eu tenho que ser sincero com você em alguma coisa. Bom, eu acho que a gente ainda é muito novo, sabe? Só que eu queria que isso acontecesse por uma coisa. O quê? Bom, você lembra quando eu tava na Vila da Pedra? Uhum. Eu vi meio que o nosso filho lá. E ele só foi criado por você, Mi. Eu não criei nosso filho. Sério? É porque eu não existia mais naquela época. Eu não sei o que aconteceu comigo, mas eu queria, tipo, sei lá, ver o nosso filho crescer, sabe? Só que eu ainda acho que a gente é muito novo, a gente não pode mudar as ordens da natureza, sabe? Entendi. Você não tá brava? Eu sei, mas se você tá falando, eu acredito. Ah, você não vai ficar brava? Não. Nossa, você é compreensível? Uhum. É sério isso? Uhum. Isso é legal, isso é muito bom. Mas, Mi, agora eu tenho que fazer uma coisa. Infelizmente, o meu pai, ele tá no hospital.
E eu não vou ter muito tempo pra ficar com você aqui agora. Eu vou ter que ir lá pesquisar alguma coisa, porque eu tenho que salvar a vida do meu pai, tá bom? Porque... O que foi? Tá bom, vai. Você não era compreensível até um minuto atrás? Tô brincando. Certeza? Sim. Então tá, você fica aqui em casa que eu vou lá tentar ajudar meu pai, tá bom? Tá, tchau. Só tenta não destruir tudo, tá bom? Tá, tchau. Ai, meu Deus do céu, eu tenho medo de você, minhas vezes. Tudo bem, né? Ai, meu Deus do céu, às vezes eu tenho muito medo de mim. Tá, mas pelo menos ela me entendeu. Agora eu preciso encontrar uma maneira de tirar meu pai daquele hospital. Alguma maneira, alguma coisa. Será que eu não posso ajudar ele com algum jutsu? Algum jutsu secreto, algum jutsu proibido? Tem que ter alguma maneira.